O verão tá chegando de novo. Eu sei que de vez em quando faz frio, mas de vez em quando faz calor. E verão daqui a pouco tá aqui. Você passou o ano inteiro prometendo, semana que vem, segunda-feira, eu começo na ginástica. Você tá perdendo tempo. Tá perdendo tempo precioso da sua vida, porque não adianta, não tem segredo, não tem remédio. Se você não fizer ginástica, não adianta que você não vai entrar em forma, você não vai ficar com o corpo bonito e não vai se sentir bem. Não tem jeito, todo mundo fala, não sou eu, são os médicos, são os especialistas. A Aesthetic Line é um lugar legal porque, olha, tem tudo num lugar só. Você vai ver nas imagens aí, você tem aqui todas as modalidades de ginástica, musculação, aparelhos eletrônicos, o departamento estético separado, então você vem aqui, vai ficar bonita da cabeça aos pés, tudo num lugar só. Você não precisa ficar andando em São Paulo, entrando, saindo no trânsito, não. Você vem aqui e vai se tratar inteirinha. Eles estão fazendo essa promoção que eles estão esticando um pouquinho mais, um mês de ginástica, mais musculação, mais aparelhos eletrônicos para você por R$69. Faz uma coisa, você está esperando desde o começo do ano, o verão está aqui de novo, não espera mais um verão. R$69, um mês de ginástica para você experimentar, para pôr gostinho na boca. Depois que você estiver aqui na Aesthetic Line, você não sai nunca mais. Nunca mais você vai parar de fazer ginástica e ficar bonita. E tem promoção também, porque as 40 primeiras que ligarem e fizerem a reserva vão ganhar 6 tratamentos com massagem, bronzeamento, enrijecimento e tratamento para gordurinha localizada. Eles têm sempre novidades, tudo sem drogas, sem injeções, tudo naturalmente. A novidade agora que você pode vir experimentar também é o Green Mud. É para você perder medidas localizadas até 20 centímetros numa só sessão. Olha, depende de organismo, organismo. Ligue agora, R$69 por mês e faça sua reserva. 530-8230, 530-8230, Aesthetic Line. Ligue agora.